Valdívia, 31 de outubro de 2017. Querida mãe, espero que quando receba esta carta esteja bem de saúde. Como eu não vou em pessoa, é por isso que mando essa carta, para que leve notícias minhas. Estou bem de saúde e a minha família também. Estou trabalhando e vendendo meu artesanato na costaneira de uma cidade que se chama Valdívia. Ela fica no sul do Chile. Saio de minha casa às 9h30 da manhã para trabalhar. Aqui se vive bem. A cidade é turística e universitária. Não tenho licença, mas posso trabalhar tranquila. Essa licença é dada somente no verão, nos meses de janeiro e fevereiro, que são os meses que mais genero dinheiro. Para passar o inverno, em este mês, fazem uma festa que se chama Semana Valdiviana, onde reúne milhares de pessoas. Sou muito feliz de poder viver aqui, porque parece como o nosso querido Manaus. Aqui existem muitas áreas verdes, rios, campos, bosques. O contato com a natureza está em toda parte, tanto como a imensa flora e fauna e ademais de uma gastronomia variada. É muito frio e chuvoso aqui, mas eu já me acostumei e agora gosto muito do clima. No começo, um pouco difícil, outra cultura, costumes diferentes do Brasil. Aqui as mulheres fumam muito, elas dizem que é para passar o frio. Também não sei como tem pessoas que moram na rua com esse frio. Aqui os chilenos gostam muito dos brasileiros. Sempre me falam, tudo bem, como vai você? Sabe dançar samba? Este país também tem uma tribo de indígena que se chama Mapuche. Uma vez fumo numa cerimônia de os Mapuche e me assustei muito, porque o pajé ficou com raiva e ele não queria que o homem branco participasse da cerimônia. E tivemos que dormir dentro de uma barraca e escutar toda noite tambores. O povo chileno não respeita os direitos dos indígenas. Espero muito que todos meus sonhos se realizem e quero uma loja de artesanato. Mas espero que logo nos encontremos. Agora que minha filha Raizane me vai dar um outro neto ou neta. Mas se não for possível, sabe que sou muito agradecida de você, a mulher que sou hoje e por seus ensinamentos. Que Deus te abençoe sempre. Te amo muito, mamãe. Oro todos os dias por você. Saudade
muitas grandes. Lembrança para todos aí de casa. Meus irmãos, irmãs, sobrinhos, sobrinhas, cunhadas e cunhadas. Fica com Deus. Sua filha, Kelly Apuc Frota Leite Chagas. Mm-hmm.